Foram mais de 30 horas de buscas ininterruptas realizadas pela Polícia Militar contra os dois assaltantes que assaltaram uma proprietária de uma agência de viagens aqui no município de Monte Alegre. O assalto aconteceu por volta das 11h40 da manhã de segunda-feira. Na noite de ontem, por volta das 22 horas, um dos elementos envolvidos foi preso, foi capturado pela Polícia Militar. Trata-se de Valdemir de Oliveira Brito, conhecido por Dan. Segundo informações, esse elemento que foi preso, o Dan, a participação dele foi pilotar a motocicleta. Ele que estava pilotando a motocicleta para o outro elemento que estava com arma de fogo e que rendeu a proprietária da agência de viagens. Segundo informações ainda, esse elemento, Valdemir de Oliveira Brito, o Dani, não tem outras passagens pela polícia e ele recebeu uma quantia de R$ 200 para participar desse assalto, deste crime, somente para pagar o aluguel da motocicleta. E ele então foi capturado ontem pela Polícia Militar. O Tenente Coronel Eduardo Carvalho, que é comandante do 18º Batalhão, vai falar um pouco a respeito da prisão desse elemento. Então logo ocorreu o crime de roubo na segunda-feira por volta de 11h30 da manhã. Fomos até a residência da vítima para coletar informações, né? Solicitamos imagens de algumas câmeras de vídeo monitoramento nas imediações. E começamos a fazer um cruzamento de informações. Nossos policiais que atuam aí na área da inteligência começaram a fazer os devidos levantamentos, cruzamentos de informações, diligências. E após buscas ininterruptas, esse cidadão foi preso. Um dos envolvidos no crime de roubo ocorrido na segunda-feira, ele foi preso, foi localizado e foi preso. As buscas não cessaram, ainda continuamos aí incansavelmente na tentativa de capturar o segundo envolvido. Esperamos que no dia de hoje logremos êxito nessa captura para dar uma resposta aí à sociedade e à vítima, que como todo mundo sabe aqui ficou muito abalada emocionalmente. Então há todo um esforço sendo feito aí no sentido de capturar esse segundo envolvido. Comandante, quanto aos bens, principalmente as joias que foram levadas da empresária, a polícia conseguiu recuperar algumas desses pertences, dessas joias? Ainda não, mas esperamos aí que muito em breve nós consigamos efetuar a prisão do segundo envolvido e com ele tanto o material roubado, e também a arma de fogo empregada para a consumação do delito. Esse elemento que foi preso na noite de ontem, ele já chegou a confessar o crime, já relatou também quem seria esse outro comparsa dele? Sim, ele confessou para a guarnição e a própria vítima também o reconheceu como um dos envolvidos no crime de roubo. É o piloto, eu reconheci ele sim, porque as câmeras lá da minha casa filmou eu pedi ainda para a polícia, mas eles disseram que não podia colocar as imagens ainda. Quando eu vi agora, eu reconheci, é ele mesmo, é o bandido mesmo. E eu quero agradecer a Polícia Militar, porque foram incansáveis. Nossa, estão desde ontem trabalhando, sem parar, sem almoçar, quase sem jantar. É difícil, olha, mas eu quero agradecer, porque estou com o coração hoje, pelo menos, lavado um pouquinho já, sabe? É triste ver uma situação dessa, a situação que eu passei. Não é fácil não, mano. O que eu passei na mão desses caras. O que foi pego com ele que foi utilizado? Qual o material pego com ele que foi utilizado nesse assalto? A motocicleta utilizada, né, no transporte, inclusive de fuga dos dois criminosos, foi apreendida com esse cidadão. Ele estava escondido em alguma residência? Ele estava em local de uma área afastada, né, e depois de cruzamento de informações e muitas diligências, conseguiu se localizar este criminoso. O outro envolvido permanece foragido, mas a polícia está em campo trabalhando na tentativa de encontrar esse outro elemento. Já sobre os produtos levados, que foram as joias aí avaliadas em mais de R$ 50 mil, ainda não foram recuperadas. Segundo informações, essa joia pode estar enterrada aqui pelas áreas afastadas da cidade. Mas a polícia está trabalhando na tentativa de prender o segundo envolvido, que inclusive já tem outras passagens
passagens pelo presídio, ele é de Santarém e tem passagens pelo presídio Silvio Raul de Moura justamente por assalto à mão armada no município de Santarém. E ainda permanece foragido e até o momento as joias ainda não foram encontradas. O Valdemir de Oliveira Brito, conhecido por Dan, já está à disposição da justiça na Delegacia de Polícia Civil.